vontade de viver, uma vontade de ir para frente, de seguir os obstáculos, de seguir o caminho, porque nós sabemos da sua existência em nossas vidas, nós sabemos da sua presença em nossos corações, nós sabemos que o Senhor nos direciona em todas as situações, Pai. Como é importante estar aqui, como é importante assumir e acreditar definitivamente que o Senhor é o nosso Deus, que o Senhor é Todo-Poderoso, que o Senhor nos livra de todo o mal, que com o Senhor, em Ti, nós estamos salvos, felizes e caminhando para o eterno, a eternidade junto a Ti, ao Seu lado, Pai. Muito, muito obrigado por essa certeza entranhada no nosso coração, Pai. Muito obrigado por isso, Senhor, eu peço nesse momento. Esse momento é para o Senhor, para adorar cada vez mais a Ti. Fale aos nossos corações nesse momento. Abençoe essa igreja, abençoe esse momento, abençoe essas orações. Escute, Pai, escute com todo carinho cada oração que aqui for dito, for falado, Pai, porque nós estamos realmente abrindo nossos corações para o Senhor. Porque é isso que a gente faz nesse momento, Pai, abrir nossos corações, nossas vidas para o nosso amado Deus. Muito obrigado, Pai. Esteja com a gente sempre, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Pai, queremos fazer um pedido especial pelos enfermos da Tua igreja, ó Pai. Aqueles que estão acamados. Tu és o Deus que dá vida. Tu és o Jeová Rafá, aquele que cura, aquele que sara. E em nome do Teu Filho Jesus, ó Pai, te pedimos que o Senhor esteja acalmado de exames, que o Senhor esteja favorecendo aqueles que estão sentindo dores, aqueles que estão se sentindo mal, que em nome de Jesus, ó Pai, eles estejam sendo consolados por Ti, esteja fazendo com que eles sintam cada vez mais o Senhor perto deles, ó Pai. Ó Senhor, também queremos te pedir por aqueles que estão enfermos espiritualmente, ó Pai, aqueles que estão desanimados, aqueles que estão afastados da Tua igreja, das células, ó Pai, que o Senhor possa estar incomodando, que o Senhor possa estar sarando, libertando essas vidas de qualquer tipo de doença espiritual que eles estejam passando, Pai, em nome de Jesus, ó Pai. Sabemos que o Senhor dá a vida, pode estar curando, fazendo a Tua vontade nessas vidas, ó Pai. Aqui em Teu nome, agradecido por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Em especial, Senhor, nesta hora, neste momento, queremos colocar, Senhor, a vida dos nossos pastores. Muito obrigada, Senhor Deus, pela vida deles, Senhor, pelos seus lares, suas esposas, seus filhos. Obrigado porque nós temos visto o Senhor através da vida deles. Obrigado, Senhor Deus, porque nós temos visto o Senhor usar, Senhor Deus, cada um deles de forma poderosa, Senhor Deus. Então, Deus, nesta hora, continue se sustentando, Senhor, neste ano, Senhor, concedendo, Senhor Deus, aquilo, Senhor, que o Senhor deseja no seu coração. Obrigada, Senhor Deus, porque o Senhor tem sustentado suas vidas até aqui, Senhor Deus. Então, Senhor Deus, continue também com o conselho da Tua igreja, Senhor Deus, cada líder, Senhor Deus, ó Senhor Deus, queremos colocar diante de Ti a vida dos presbíteros, Senhor Deus. Continue, Senhor, fortalecendo a sua alma, o seu físico, o seu vigor, Senhor Deus, cada dia mais, Senhor Deus, para que cada dia mais, Senhor, eles possam estar à sua disposição, a seu serviço. E a nós, Senhor, os Teus servos, Senhor Deus, possamos estar, Senhor, neste ano de 2024, Senhor Deus, obedientes a Ti, tementes a Ti, querendo cada vez mais estar na Tua presença, Senhor. Aqui estou em Tua presença, pela Tua graça eterna, Teu amor me cobriu com os Teus braços, em Tua paz que dura pra sempre no Teu mar. De graça estou, eu posso me aproximou, meu coração é teu. Não temo mais, eu vivo em Ti, me vivo ao Teu amor. Eu
Se vocês permanecerem firmes na minha palavra, verdadeiramente serão meus discípulos. Então conhecerão a verdade, e a verdade os libertará. Bendito Deus, nós te louvamos, Senhor, e te engrandecemos, Senhor, pelo privilégio, Senhor, de poder estar aqui com os meus queridos, em comunhão e oração, Senhor. Como é bom estar aqui, Senhor, às quintas-feiras. Como tem sido diferencial na minha vida, como tem sido diferencial na vida de minha esposa, como tem sido diferencial na vida dos meus filhos, Senhor. Poder estar, Senhor, render graças ao Teu nome, Senhor, pelo ano que passou, Senhor, e por esse ano que inicia, Senhor. Estamos aqui na Tua presença, Senhor, para Te louvar, para Te engrandecer, para Te exaltar, Senhor, porque foi para isso que nós nascemos, Senhor. Pai, nessa noite eu quero Te render graças, Senhor, por cada grupo de discipulado dessa igreja, Senhor. Como eu tenho aprendido, Senhor, o discipulado, como eu tenho visto, Senhor, a minha vida sendo transformada a cada encontro, Senhor, como é transformador, Senhor. Uma ordenança sua, Senhor, para a tua igreja. Ó, Pai, como eu tenho aprendido, Senhor. Pai, eu peço a Ti, Senhor, que o Senhor venha, Senhor, trabalhar cada vez mais no coração dos discipuladores, Senhor, e no coração dos discipulandos, Senhor. Nossas vidas, Senhor, de nossas famílias, dos nossos filhos. E nós te agradecemos porque o Senhor tem guiado os nossos passos, Senhor. Muito obrigada, Deus, porque confiamos em Ti. Confiamos nas Tuas misericórdias, Senhor, porque sem as Tuas misericórdias nós seríamos consumidos, Senhor. E nós te agradecemos porque toda vez que entramos na Tua presença, Senhor, o Teu Espírito Santo se manifesta, Pai. Muito obrigada, Pai querido, por essa igreja. Obrigada pela liderança, pelos pastores, por todos aqueles, Senhor, que se colocam diante de Ti, Pai, querendo participar, Pai, para que o Teu reino cresça aqui na terra, Senhor. Está socorrendo, Pai, sendo médico dos médicos, de cada uma dessas pessoas que ali pedem oração, Senhor. Que nós possamos ser instrumentos vivos nas Suas mãos, Senhor. Para que o Teu Espírito Santo possa agir em nós, ó Pai querido. Para que sejamos intercessores, Pai, em oração. Para que o Senhor possa alcançar a vida dessas pessoas, Senhor. Abençoa, Pai, cada um que está aqui presente, Senhor. Cada família aqui representada, Senhor. Que o Senhor possa estar tomando conta de seus lares, Senhor. Que nenhum mal, Senhor, entre na casa dessas pessoas, Senhor. Então, Senhor, muito obrigada, Senhor, pelo refrigério, Senhor, que o Senhor derrama sobre nós todos os dias. Muito obrigada, Senhor, pelo Teu amparo, Senhor. Mesmo nos momentos de aflição, nos momentos de angústia, Senhor. Senhor, eu Te glorifico porque o Senhor é o nosso Deus, o Deus que nos sustenta, o Deus que nos guarda, Senhor. E neste momento eu venho Te pedir, Senhor, que restaure os relacionamentos familiares, Senhor. Quantos pais que não falam com seus filhos, Senhor. Quantos filhos que não falam com seus pais, Senhor. Quantas desavenças, Senhor. Quantas dificuldades, às vezes, de comunicação, Senhor. Mal entendido, Senhor. Senhor, eu venho Te pedir neste momento que haja, Senhor, uma comunicação perfeita, Senhor, uma comunicação amorosa, Senhor, para que haja unidade nos lares, Senhor, restaura os relacionamentos, Senhor, conjugais, Senhor, os relacionamentos, Senhor, que às vezes estão rachados por falta de comunicação, por falta, Senhor, de entendimento de um para o outro, de falta de um olhar de amor, de compaixão, Senhor, neste momento, Senhor, eu venho Te pedir, Senhor, que o Teu amor inunde a cada casa aqui, Senhor, cada casa dessa igreja, Senhor. Muitas nações dissipou a escuridão, e hoje eu posso enxergar a beleza, atraiu o meu coração. Hey.
venho aqui dizer que tu és Deus, meu Deus, completamente digno, tão maravilhoso és pra os sinais da sua vinda mais se mostram cada vez, vencendo, vem Jesus. Vocês lembram desse hino? Lembram? Né? Eu lembrei desse trechinho justamente por causa de uma coisa que eu tenho pedido muito a Deus, e eu convido os irmãos que se juntem comigo nessa oração e peçam também isso, discernimento espiritual. Senhor Jesus, lá no capítulo 12 do Evangelho de Lucas, verso 54, ele diz assim: dizia ele à multidão, quando vocês veem uma nuvem se levantando no ocidente, logo dizem, vai chover, e assim acontece. E quando sopra o vento sul, vocês dizem, vai fazer calor, e assim ocorre. Hipócritas, vocês sabem interpretar o aspecto da terra e do céu, como não sabem interpretar o tempo presente? Apesar de não estar no mesmo contexto, eu gostaria de ler mais um outro trecho de Jesus, agora no Evangelho de Marcos, no capítulo 13, é um pedaço daquilo que a gente costuma dizer do sermão profético Jesus, que vai aparecer também em Mateus e em Lucas. Cuidado, Marcos 13, verso 5. Cuidado, que ninguém os engane. Muitos virão em meu nome dizendo, sou eu, e enganarão a muitos. Quando ouvirem falar de guerras e rumores de guerras, não tenham medo. É necessário que tais coisas aconteçam, mas ainda não é o fim. Nação se levantará contra nação e reino contra reino. Haverá terremotos em vários lugares e também fomes. Essas coisas são o início das dores. Fiquem atentos, pois vocês serão entregues aos tribunais e serão açoitados nas sinagogas. Por minha causa, vocês serão levados à presença dos governadores e reis como testemunho a eles. É necessário que antes o Evangelho seja pregado a todas as nações. Sempre que forem presos e levados a julgamento, não fiquem preocupados com o que vão dizer. Digam tão somente o que lhes for dado naquela hora, pois não serão vocês que estarão falando, mas o Espírito Santo. Os sociais e políticos mostram seus sinais. Os pastores, os profetas do Senhor alertam a gente sobre a palavra. Nós precisamos de discernimento espiritual para que a gente permaneça firme na palavra, para que a gente não se desespere, assim nos afastando de Jesus, mas que a gente também não fique morno diante de tudo que está acontecendo ao nosso redor. Amém? Irmãos, vou fazer um apelo, que a gente ore nas duplas, que eventualmente a gente está juntando 3, 4, 5 pessoas, e aí não dá para a gente fazer aquela oração pessoal um pelo outro, estar juntinho ouvindo o motivo de oração do outro, tá bom? Então você que está em casa, chame alguém para orar com você, e aqui vamos orar. As famílias que vieram juntas, os casais, podem orar juntos também. Deus abençoe. Vamos orar juntos. Oceans rise, my soul.